Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, lenda nova pra vocês aqui no canal. Sempre estamos correndo de novas histórias pra vocês, novas lendas de terror aqui no YouTube, né pessoal? Esse é o Busca Sobrenatural, a gente sempre correndo atrás de novidades pra vocês. E hoje a gente vai num bordel amaldiçoado pelo fantasma de uma mulher que foi assassinada dentro desse local. Dizem que coisas sobrenaturais aconteceram nesse local, acontecem nesse local logo após esse crime. Um crime que ocorreu ali pelo ex-marido dessa mulher. Esse marido descobriu que ela trabalhava escondida nesse local e quando ele chegou lá, ele tirou a vida dela lá dentro. E dizem que ela assombra esse local, que ela vaga ainda por ali. A gente esteve lá de dia, eu e o Jota, vou deixar o link do vídeo aqui na descrição, a gente foi conhecer o local realmente é assustador, tem um clima estranho, tem desenhos satânicos pela parede que a gente não faz ideia de quem possa ter feito aquilo. O negócio é estranho, pessoal, ali o negócio seria até conhecido por ser mal assombrado. Mas hoje a gente vai com a equipe completa lá, eu, o Jota, o Jefinho e o Andrew, tá? A rede social de todo mundo aí na descrição, segue a rapaziada lá. O Jota tem um Instagram dele aí, tem o canal dele também, tá na descrição do canal aí do Jota, dá aquela força pra ele, se inscreve no canal dele. E pessoal, quem quiser comprar o moletom também, tô deixando o Instagram aí, o moletom do Busca Sobrenatural, eu tô deixando aí na descrição o Instagram também pra quem quiser adquirir as camisas oficiais do Busca Sobrenatural. Quem quiser o moletom também, manda um direct lá, que tem uma pessoa cuidando disso, ela responde pra você, te manda o link aí, pra você adquirir o moletom aí, exclusivo, oficial aí do Busca Sobrenatural, beleza? Bora lá pro vídeo e vamos ver o que que acontece nessa madrugada dentro desse local amaldiçoado, bora lá! Pronto, rapaziada? Vamos ver o que pode acontecer aí. Lenda nova. Isso aqui vocês descobriram de dia? É. E aí, vamos fazer o seguinte, vamos começar explorando por baixo, hein? O que tem aí, Jefinho? Cheiro de fezes. Vamos lá por trás, ó. Ah, só. O que é esse símbolo na parede aqui? Símbolo estranho, cara. É, né? Cristo. É. Cara do céu. O que é isso? O que é isso? O que é isso? Barulho pra cá, ó. Dentro da casa. Tem um corredor aqui, ó. Ó, ei, ô Jefinho. Olha aí, velho. Que é isso, cara? Pera aí, só segura um pouco aí. Verificou aqui, Jefinho? Sim, tu foi até o final? Ali parece um canil, né, cara? O que, que é isso ali? Ei, eu. O Andrew disse que eu vi uma tossida. Olha aqui, tu viu isso aqui que parece um canil, né? Sim, eu já tinha dado uma tossida pra lá mesmo, cara. Eu vi agora. O que, que é? Tem alguém tossindo lá dentro do sobrado. Ah, é, deve ser morador de rua aí, cara. Era pra cá, né, André? Só fica de olho aí, tá? Fica de olho, foi no corredor aqui. Meu cara, cheiro forte.
Tem que olhar bem pro chão aí, cara. O cara tava dando barulho aqui, velho. O que foi? Barulho aqui, cara? Sinais de fogo aqui, ó. Incêndio. Ei. Ó. Barulho nisso. Vem cá. Ó, ei. Fungando no nariz, velho. É. Ei. É ali em cima. Lá atrás tem uma área de festa, mas vamos ficar aqui, ó. Ei. Vamos subir junto. Vem cá. Tem alguém aí? Opa, escutou? Aconteceu? O que foi? Tem mulher aí? Não, não, vem aqui, cara. Capaz? Sério? Ai, meu Deus, cara! Vai. Meu Deus, cara! Meu Deus! O que é isso, cara? Tá, vai. Desce, cara! Isso? Que cara, que é isso? Cara, começou a jogar as coisas em mim! Moça, o que aconteceu? Você tá bem? Tem mulher aí? Como é que tá? Moça, você tá bem? O que aconteceu? O que foi? Tem mulher aí? Não, não é. Capaz? Sério? Ai, meu Deus, cara! Meu Deus! O que é isso, cara? Esse, cara? Isso? Que cara, que é isso? Cara, começou a jogar as coisas em mim! Moça! Você tá tem uma bem? Mulher aí, ajuda ali, pô. Tem uma mulher aí, cara. Como é que tá? Moça, você tá bem? O que aconteceu? Tem uma mulher aí. Tem uma mulher aqui, cara. Rapaz, sério? O que é isso, meu Deus, cara? Vai. O que é isso, cara? Olha isso. Caramba, velho. Vai. O que é isso? Que isso? Cara, ela te agrediu? Moça! Poxa, o Pedro. Não, ela começou a jogar as coisas em mim, cara. Mas o que que era? Moradora de rua? Uma mulher vestida de preto, cara. Caramba, velho. Ô, moça, a gente só tá aqui pra ajudar. Pô, isso aqui não é cativeiro, não, cara. Capaz, cara. Ela tava pálida. Moça, você tá bem? Caramba, velho. Vamos lá ver, cara. Você tá precisando de ajuda, cara. Vamos lá. Eu vi se era pessoa. Vamos lá, cara. Ela tava de preto, mas pálida, cara. Pô, cuidado aí. Vai jogar certo, cara. Acho que ela deve estar assustada, cara. Jogou as coisas em mim ali. Pra mim ia fazer mal. Será que ela se assustou com o canivete? Pode ser, cara. Ah, que isso? Ai, cara, mexeu um negócio aqui. Ai, meu Deus, cara. Ah, não, cara. Ô, moça. Por que você tá nervosa? O que que deu, velho? Cara, ela mexeu um negócio aqui, ó. Ela tava aí no finalzinho do corredor, cara. Por que você tá nervosa, moça? Fala que a gente tá vendo. Não joga nada. Nessa sala aí? Tava aqui, ó, cara, onde entrava as portas. Caramba, achei isso aqui, ó. É louco, velho. Cara, isso aqui tá com cara de cativeiro, hein? Nossa, que fedor, cara. Cadê você, moça? Oh, meu Deus, cara! Que isso, meu velho? Deus, cara. Ai. Ah, velho, o que que é isso aí, mano? A porta fechou aqui, velho. Ela deve ter estrangado. É ela, só pode ser ela. Vamos ver isso aí. Cuidado, Jafim. Será que ela não tem cativeiro? Moça, a gente não vai fazer mal. Não, moça. Oi. Moça. Tem nada aqui. Não tem nada aqui, velho. Vocês estão brincando, velho. Eu vi a porta bater. Não,
não tem nada, cara. Não tem nenhum local. Não tem nada aqui, velho. Nada, cara, nada. Não tem nada, cara. Não ia pular por ali, não pode, não tem como. Tem. Não tem nada, velho. Tem, cara, aqui cai só pra fora, não tem como. A gente ouviu. Olha ali, velho. Acho que não era um homem, então, cara. Ah, não pode. Chega aí, Andrew. Chega aí, Andrew. Aqui, ó. Olha aqui, ó, aí, uma roupa íntima feminina aqui, ó. Uma lingerie aqui, ó, preta, ó. E aqui, ó, cheio de roupa feminina. Ô, Andrew, mas como é que tu viu uma mulher aqui? Pra onde que ela foi, aqui, cara? Cara, bem aqui, ela tava acuada. Ô, vem cá, vem cá. Como é que foi que tu viu isso? Explica pra mim. Então, eu subi a escada, logo que eu virei, ali onde tem aquela lingerie, cara. Certo. Ela tava parada, só que ela tava acuada. Mas era uma mulher. Era uma moça jovem. Uma moça? Tava toda de preto e rosto pálido, cara. Eu pensei que era um negócio de cativeiro, ou que ela tava assustada porque eu tava com canivete. Não, não, pois tu não lembra que aqui eu te falei que uma mulher foi assassinada pelo marido, que aqui era um bordel, e aí ela trabalhava aqui e ela foi assassinada pelo marido, o marido descobriu que ela trabalhava aqui. Tu não tem foto dela? Não, não, isso aqui é... Mas era pálida, cara. Branca. Eu pensei que ela tinha sido assustada por causa do canivete, corrido. E o cabelo, como é que era o cabelo dela? Ah, cabelo liso. Preto também? Preto também. E tava toda de preto? Toda de preto. Cara do céu, velho. Sabe? A dama de preto. Então é a dama de preto. Tu já ouviu falar da lenda da dama de preto, né? Deve ser ela. Mas, cara, parecia que tava viva, sabe? Porque pegou os negócios e começou a jogar em mim. Ah, ela pegou do chão e jogou. Pegou. O negócio não levitou e começou a arremessar em ti. Em mim. Só que agora a gente foi ver no banheiro, não tem nada. É impossível. Não, bateu a porta? Foi tu que viu que a porta bateu comigo, não, ou foi o Jota? Não, foi tu? Eu escutei, viu? Eu escutei, mas assim, ó, quando ele abriu, o único local que dá pra sair ali é um buraco na parede que tá direto lá pra fora, mas não tem como. Cara do céu, logo. Velho. Vamos descer pra ver se não tem alguma coisa lá embaixo. Não tem, gente. Vamos voltar pra vir fazer isso aí então, cara. Vai. Então, velho. Então? Cara, e agora, velho? Vocês acham que nós devíamos vir aqui fazer Spirit Box? Pra tirar a limpo? Pra saber quem que é essa mulher aí, cara? Pra saber quem que é essa mulher, velho? Cara, Wender, mas se fosse uma pessoa viva, ela tinha... Cara, uma mulher não ia descer de uma altura dessa aí, velho. Não tem. E nós ia escutar o barulho dela descendo, entendeu? Não tem como. Bom, pessoal, vou fazer o seguinte. A gente vai dar mais uma olhada por aqui. Se a gente ver alguma coisa, a gente vai gravar pra vocês. Mas se não, a gente vai embora. A gente vai encerrar o vídeo aqui e vai buscar o Spirit Box pra vir gravar amanhã, né? Fazer um Spirit Box aqui e ver se isso era uma pessoa viva ou se era o espírito de alguma mulher, ou até dessa mulher que foi assassinada que apareceu, né? Eu pensei que tava viva, porque jogou as coisas em mim. Mas depois que eu vi ali, depois que entrou no banheiro e não tinha nada... Aí eu não sei mais o que é, cara. Só com o Spirit Box ou o K2 aqui. Cara do céu, vamos ver se de repente a gente consegue gravar isso daí a próxima vez que a gente vir aqui, né? Às vezes a câmera pega e a gente não... É. Só se a câmera pegou, a gente não viu também, né? Pode ser. Andrew, a lanterna tá até fraca. Olha tá ali, fraca, ó. Tá fraca, e olha a lanterna do Andrew aqui, ó. Olha já só. Já tá piscando. Tá fraca, ó. Tá fraquinho, ó. Piscando no vermelho ali, ó. A de vocês não, né? A nossa não, a nossa tá forte. Tudo azul, hein? Enfim, pessoal. Vou encerrar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Cara, que coisa estranha. Vou encerrar o vídeo e aguardo o Spirit Box. A gente vai voltar aqui para fazer o Spirit Box, beleza? Forte abraço para vocês e até os próximos vídeos. Valeu!